Eita, uma corrida, graças a Deus. Seu João. Pronto. Desce aí. Abre a mala ali, manda levar esse jegue. Levar esse jegue? Sim. Não, tem certeza. Ah, mas você é dono de Uber, tem pra carregar qualquer coisa. Não, qualquer coisa não. Leva o passageiro. Não leva jegue. Mas rapaz, tem que levar assim, você não quer ganhar dinheiro. Não, tem que chamar a carrocinha. Não, rapaz, mas eu já chamei você pra levar. Você não tá pra ganhar dinheiro, né? Não, não, não levo não, não. Rapaz, mas que ele nunca viu desse jeito. Vai levar. Nada, nada, não vou levar nada, poxa. É, rapaz, você não quer ganhar dinheiro, não? Não, filho, nada, caminhou. Ah, rapaz, não dá pra levar dinheiro. Não tem oportunidade, como que ele vai levar? Não vai ganhar dinheiro, não, desse jeito. Eu nunca vi desse jeito. Ei, tá fazendo o quê? Quem, eu? Não, eu. Ah, achei que era eu. Dreaming in dreams, be good. E a última vez, um quilo de peixe a prefeitura vai dar esse ano, viu? Um quilo de peixe. Atenção para os documentos, anote aí, viu? Anote aí, Emanuel, os documentos, se você quiser pegar um quilo de peixe da prefeitura, precisa só simplesmente de identidade, CPF, certidão de nascimento, carteira de trabalho, comprovante de residência, duas fotos 3x4, passaporte, hemograma completo, carteira de habilitação, plano de saúde, segundo grau completo, título de eleitor, carteira de estudante, ter feito 450 pontos no Enem, escritura da casa, documento do carro, alvará em dia, tem que ter, reservista, receita azul, cartão de vacina, cartão do SUS, cartão Bolsa Família e ter a pressão arterial 12 por 8 comprovada pra você adquirir o seu quilo de peixe. Bom, eu tô indo trabalhar. Eu também estou indo trabalhar. E eu tô indo estudar. Se você está indo trabalhar sem vontade, igual meu pai e minha mãe, faça que nem eu. Estude. Oi, amor. Tá quebrado. Tá quebrado? Oi. Tá batendo não. Ô mãe, eu posso... Não, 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 não. Seja o que for que você queira, a resposta é não. Eu só ia pedir pra lavar a louça. Mas já que a senhora não quer, melhor pra mim. Tchau. Me dei mal dessa vez. Vou ter que lavar os pratos.